Bom, então eu vou falar minha formação, né, o que eu sou e o que a minha empresa faz hoje, né? Então, para vocês começarem a fazer algumas perguntas, daí a gente começa a falar. Então, só para vocês terem uma ideia, eu tenho 45 anos, eu estou formado, eu me formei com 21 anos em engenharia civil, na UFRGS. Até os meus, só para vocês terem uma ideia, até os meus 34 anos eu trabalhei como engenheiro civil de manutenção predial. Então eu fiz quem não sabe, manutenção predial, eu fazia montagem de andaimes, fazia, trocava pastilha, fazia pintura em condomínios. Fazia reformas, uma série de reformas. Minha vida daí não tinha essa... A gente era uma vida muito difícil de engenheiro civil, não tinha trabalho para engenheiro civil, eu resolvi fazer engenheiro de segurança, isso no ano de 2000. Aí acabei fazendo o curso de engenheiro de segurança e não tinha... Ou a gente era perito, ou tinha uma pequena comunidade de engenheiro de segurança aqui que não andava. Bom, daí a partir de 2004, eu recebi um grande desafio, que uma grande obra de Porto Alegre foi embargada total. Aí eu cheguei e acabei aceitando o desafio, larguei tudo que eu tinha na época, né? Larguei, não, deleguei poderes, e acabei assumindo aquele desembargo, que era uma obra que tinha 600 funcionários. Eu tive que coordenar todo o processo, e aquela coordenação me deu uma grande repercussão, porque ninguém tinha feito um desembargo daquele porte em Porto Alegre. Isso em 2004. Daí eu resolvi começar a gradativamente mudar, sair da construção civil, né, como engenheiro civil, e entrar na construção civil como engenheiro de segurança. Eu fui fazendo uma empresa, para vocês terem uma ideia, hoje, só o crescimento da empresa. Em 2004, eu tinha um técnico de segurança, que era estagiário, e a minha secretária, que trabalhava comigo. Eram nós três, nós tínhamos uma sala 4x4. Hoje, a empresa tem 49 empregados, tem 5 sócios e ela tem 4 sedes. Então, para vocês verem o que a engenharia de segurança me proporcionou. Então, o que eu quero dizer para vocês? Em engenharia de segurança, a segurança não começou no Brasil. Ela não começou, ela vai ter muito o que fazer. Muito. Por quê? Eu acho que uma das razões que eu encaro a vida é a simplicidade. Eu sou uma pessoa muito simples e objetiva. Eu sempre digo o seguinte: a gente faz um seguro no Fuca. Ninguém faz no Fuca hoje, não, no Fuca, num carro mais velho, ninguém faz um seguro. A gente faz um seguro na BMW? Sim, faz. Enquanto que a vida custa barato, como custa no Brasil, nós não vamos andar muito para frente. Então as coisas estão melhorando, porque tá sendo valorizado o trabalho. Então, à medida que vai ser valorizada a vida, nós vamos, as empresas vão nos chamar, independente de ser fiscalizada pelo Ministério do Trabalho, não. Por quê? Porque uma morte vai começar a custar caro. É que nem um seguro, é simples, a conta é fácil, é mais e menos. Então, à medida que vai acontecendo nesse Brasil, que é como nós estamos começando a tomar um conceito de diferenciado, de primeiro mundo, algumas coisas estão sendo desenvolvidas, a sociedade está sendo desenvolvida, esse governo, ele começa a pensar um pouco no trabalho, apesar de ele não estar ainda valorizando os auditores fiscais, mas é visto com um outro prisma. Para vocês saberem, a filha, não sei se vocês sabem, o que que a filha da Dilma faz na vida, alguém de vocês sabe? Auditora. Auditora. Não é auditora. Ela é procuradora do trabalho. Ela é a prima rica dos auditores. Então ela, eu sempre digo que é o primo rico deles. Então, para vocês terem uma ideia, o que as coisas estão mudando. O que a minha empresa faz hoje? Eu entrei num nicho que eu descobri todas as soluções de segurança na construção civil. Todas as soluções a gente faz. Hoje, até meio ano atrás, eu tinha uma clínica, que eu acabei me separando de um sócio que eu tinha, que ele ficou com a clínica, que ele tem curso de NR18 e uma clínica lá que faz medicina do trabalho, ok?
O que ele faz? Ele faz admissional, demissional, ele tem... nós tínhamos, né, a gente separou, nós temos uma cabine de um fono, então, de audiometria, todos os trabalhos eram feitos para quê? Para levar para a construção civil todas as soluções. Nós fizemos projeto de grua, projeto de elevador, projeto de andaime, projeto de guarda-corpo, todos esses projetos de EPCs a gente faz, além de eu colocar toda a mão de obra necessária na construção civil. Hoje eu tenho técnico de enfermagem, de empregado, eu tenho médico, eu tenho dois médicos. Então eu tenho, a minha população é muito grande, né, nesses 49, não é? Desses 49, 25 são técnicos de segurança. Eu não sei se tem um SESMIT, qual o SESMIT no Rio Grande do Sul que tem hoje a estrutura que eu tenho, de 25. Então, e outra coisa, nós, hoje os projetos, eu tenho um engenheiro mecânico, não tem nada a ver com o seu, só para desenvolver processo, para quê? Para que ele é um estudioso, ele vê as normas internacionais, transforma para a gente botar na construção civil. Então, para vocês verem qual específico está virando a nossa área. Né? Então, com a visão que eu tinha de empresa, eu trouxe a empresa para a construção civil. A visão de empresa para trabalhar na construção civil. Então, isso que vocês, né, que a gente vai discutir, o que vocês podem fazer, tem vários mercados que estão fazendo PPCI. Todos os prédios de Porto Alegre tem que se adequar, tem um mercado gigantesco para fazer. Né? Tem o Corpo de Bombeiros, ele não dá conta. O que que acontece? Se a gente vai no Corpo de Bombeiros, tem várias empresas que começam o PPCI e não conseguem concluir. Pega aqueles 50% do condomínio e não consegue concluir. Está cheio, está cheio, porque não consegue concluir. Então, esse mercado, falta pessoas sérias ainda. Falta pessoas que realmente estudam e conheçam. Eu tenho um técnico de segurança que trabalhou comigo na Bordoncelo, que hoje ele tem uma empresa que ele é vendedora de EPIs. Está muito bem, o cara ganha, deve ganhar os seus 15, 20 mil por mês vendendo EPIs. Ele é um técnico de segurança. Está lá, o cara tem um carro, tá tudo, a vida dele tá, ele tem uma empresa, tem 4, 5 vendedores, então o nicho é muito grande. O nicho, isso aqui recém está começando. Agora com a Petrobras aí que vai desenvolver, ela está precisando de mão de obra. Treinamento, né, a parte de treinamento. Como é que se cadastra isso? Você entrar no site da Petrobras, como é que se cadastra uma empresa, o que precisa. Aí vocês têm que começar a pensar. Bom, um dos nossos escritórios é em São Paulo. Então lá é outro mundo. Né? Lá é outro mundo, as coisas andam muito mais ligeiro. Vocês imaginam um mercado de Porto Alegre multiplicado por 20 na cidade, fora o interior de São Paulo. Então imaginem lá o que vale ter uma salinha no centro fazendo só um curso de NR18, porque você, não sei se vocês sabem, todos os trabalhadores para entrar na construção civil tem que ter um curso de NR18. E aí, como é que se faz? Quem é que dá esse curso hoje? Nós damos esse curso, mas por que vocês não podem dar esse curso na obra? Um curso realmente com 6 horas, um curso profissional, bem dado, alguém que conheça. Isso o mercado não oferece. O que acontece? Daí as empresas querem poupar, contrata, o cara dá um certificado de 1 hora, de 6 horas dá 1 hora, daí dá uma confusão, porque o engenheiro vai perguntar para o trabalhador, alguém te deu o curso? Sim. Quanto tempo deu? Meia hora, te deu algum polígrafo? Não, quem foi aquele técnico de segurança. Aí o cara já cai na boca do mercado. Então assim, ó, não pense no dinheiro fácil, que não tem nessa área. As coisas são complicadas, mas para bons profissionais tem muito que o mercado vai crescer. Só para vocês terem uma ideia, esse ano eu fui a Barcelona, teve uma feira da construção civil, que, para vocês terem uma ideia, está tudo parado lá. A Europa está parada. No apartamento que eu aluguei,
eu fui conversar com o gerente, o proprietário, não sei o que ele era, ele veio me pedir assim, tá certo, não tem emprego para o meu cunhado que trabalha aqui na Espanha e não tem trabalho. Então, o Brasil é a bola da vez. Se tem dinheiro, não tem o que fazer. Então, o Brasil tem muito para fazer. Nós temos que estar preparado para vir. O que vai vir de dinheiro aqui é impressionante. Eles vão ter, eles têm que investir em algum lugar. Então, onde é que eles vão investir? Eles vão ter que investir aqui. Falar inglês, falar espanhol. Esse vai ser as diferenças de vocês em relação aos colegas. Hoje, tu vai na Europa, qualquer pessoa acima do qualquer pessoa que tenha 30 anos para baixo fala inglês fluente. De um certo nível, fala inglês fluente. Então, essas diferenças que vocês vão ter que ter, porque o mercado, daqui 5, 10 anos, o mercado vai estar aqui e está cheio de coisa para onde é que eles vão investir. Então, o que, que é? São os três países, os quatro países, eles têm que investir aqui. Eu peguei um avião, perguntei, chegou um espanhol. Eu disse, vindo de Lisboa, perguntei, o senhor é português ou o senhor é brasileiro? Não, eu sou espanhol, mas o que o senhor está fazendo? Eu sou marceneiro. Eu pensei, o marceneiro está vindo de... Está vindo fazer no Brasil. Eu sou marceneiro da empresa que está fazendo, eu estou fazendo os móveis do metrô de Campinas. Então, para vocês verem, o que tem de gente aqui vindo, vocês se dão conta, ainda a gente não nota, mas em São Paulo é direto, outras pessoas que vêm investir. Então, e vão precisar de mão de obra qualificada, que saiba ler uma norma, que saiba uma planta para fazer isso. Então, é isso que eu vejo, que a gente tem, a segurança não começou, tem muito o que fazer.